Aqui, olha. E aí, barraco. Se puder, eu bato cedo, sim. Até fim de cada semana, era bom. Mas que é que o mamis, vou fornecer um bom com tirado duas vias por semana. Eu não pude vir aqui, fiz tudo. Aquilo é por preocupar. Vamos lá telefonar. Vamos lá falar alguma coisa. Tchau. Pedro, não tem dinheiro para pagar letras que não vence. Yo, Jumi, vá falando aqui no amigos com a Pequim Simão, não precisa de estoque. E para de não estar andando três trabalhadores, não só tem que ser o chofer. Mas... Jumi, tem paciência, só pude contratar eles é para amanhã próprio. Mas trabalhadores... Jumi, vai, Quinto Simão, ou para discutir, é nosso próprio, não precisa de Quinto Simão. Eu pude contar uma hora, por favor. Para, Nhu, toma juízo. O que é com isso, doutor? Bom, a mim, vindo no trabalho. Qual trabalho? Não, Gila. O doutor está em algum lugar. Onde é que pensa você está nele? Na administração ou no ministério? Liga o trabalho. Se pode, algo que chega atrasado, você está despedido. Entendi, não custa direito. Você é despedido. Sai no rosto. Deixa eu pedir desculpa porque é que passa na Tropicana. Não pensava como o Caleba a sério. Ok, mano. Mas mesmo que o Caleba a carta a sério, quem que escreveu tem sentimento? Acaba ninguém queria brincar com sentimento dali. Eu tenho razão. E foi um erro. Mas eu tenho agora mais ou menos ideia de quem que escreveu que carta. Não. Nunca te faz ideia. Mas não segui pista de quem que quer ganhar. Rapaz de Porto, e quem? Quem coitado agora não pôde bem de mané casou com o nosso ele. E era ele com alguém com mais ou menos característica que o irmão fala. E uma ideia? Mas na filha deu só para seguir nunca se queria na Tropicana. Ai, se estava a andar na cautura. Nunca se são. Mas tão como a Ciruno estava lá queria. Nunca se pega que escreve aqui com a de carta. Disse aquilo é ontem, se não se não estava aí uma neta. Dona Mana, nem o cana de jovem, só para ter a boa casa. Só um momento, está bem? Que uma maneca as mexendo para não fazer uma festa da arrombada no casamento. Comecei o primeiro casamento. De vim agora, como o primeiro. O teu querido pensa aí no segundo, terceiro, com o outro sino. E a própria não era cada dia não é cinto. Para mim, por só de ir para o casamento, não arranjou um vestido. Vim de na panta. A propósito, canta agora que eu tenho pronto. Você tem já? Mais, um dia de trabalho. Eu tenho uma baguinha que está a seguir, entra. És uma safa. Mas nossa. A boca na pera. Aquilo que sai ali,
Antes que entra, e conta manga de coisas, é comandante Setal. Como era pescador, e gosta de peixe, e com se Pedro unha contra a mestra tarda. Enfim, no fundo, estava desesperado e não buscar trabalho. E a boca, o que é que tem para contar? A mim está um pouco, quase está desesperado. Que lá só que tem para contar? A mim, coitado, nunca tem na escola, tio. A mim que é pescador, mas a mim de Bulama. O Sibidia Kuma, tudo que está pescando na Bulama. Acaba a mistura de trabalho, suma que? Não está estudando? Mas nunca me seja mais para a tua te sustentar. Se não tinha trabalho, e melhor, não está ficando na visão. Se que assim, eu ia barrar, não tira a carta de condução e camuta tarde. E são mesmo. Está bom. Como é que é o nome? Quem foi que vai apaixonar misterioso agora, sale essa hora? Se não é para não apontar para ele. Não. Curti demasiada confusão para mim. Quem te sentiu lá demais? Puta, não vai homem. Ninguém quer comer. Não vai. Para mim, eu quero saber aqui. Na trabalho em 2 anos e 5, força. Tempo que não dá para juntar dinheiro. Raca da massa, eu comprei. Depois, para pirar na canal. Mas longe não é comprei. Não deixa assim. Amém. Lá para o Senegal. Mas aquilo ali perto de nós. Você vê? Me deixa não sumir longe. Porque ele é que assuma ali. De maneira que não está. Se bem estou contigo. Na passa, para Portugal, quem conhece Espanha, França, Holanda. Ah, só que lá comecei de todo dia na pensa nela. Se bem agora, o que é que eu não faço lá? Na França, assim, por exemplo. Ele é que eu tenho de ouvir depois. Eu não abri ruas. Mari como? Eu passo agora. E que é? Eu vi a parte assim como ela jaz. Tu de barri duro isso de? Vim o Guinense. Ou é barri, ou é apanha-me tudo contra os barri. Isso é trosta. Não combina ele com isso. Na caralho. Eu vi ainda de eu até fio na tudo que eu ia falar. Não tem um primo, gajo fora de série. Gajo pureiro e passa. Você está em Lisboa? Eu vi se alguém mandar. Que legal. Um olho comer. Que é que olho comer? Um gosto empata com a música. Bom, gosto ainda de ter só que parte aqui na orelha. Me permite um comer nem mandar que resta. Aí vai girar a hora. Vai girar a hora. Quanto é que é a hora? Eu contigo com a sua hora. Apunta para alguém, quem que eu pude ajudar? Sim, pode. Nunca se disse nome, mas alguém de cor claro que trabalha num barco. O Can, tinha me falado que ia na busca. Meu camarada, que brincadeira que te disse, não ligou? Bom, que acho que não pensa. Este não é um barco, mas o barco está fora. Que o mar está embalé. Só na outra semana que não entra. Obrigada. Obrigada, boa. Na Porto. Na Porto. Por acaso, um cozinho alguém com a característica? Ah, e quem? É um moço que está trabalhando como um soldado na barca de pesca. Interessante. Ele é um bocado duro, intelectual e tem mania como poeta. Pois, e ontem? Nunca contou como é por ser um poeta duro. Mal costuma aqui agora? Nunca muito costuma. Mas não está dado, não está contra 5 amigos que não tem em comum. E tem ainda outra coisa. Parece que não tem alguém na mão. Está falando como é duro para o dia azul. Um tempo se próprio. Até sabe com uma sueca. Até estava no projeto na Norte. Ela mãe que era grande coisa. Mas tinha para o dia azul. Olha lá. E aquilo é próprio? Esse. Guindes com o Gunzi.
Largandi. Disse aqui, mano. Gosto sim, precisa ter certeza de quem que escrevi. E pode ser outro ali? Não tem que fazer tudo jeito. Pense bem desse coisa aí ontem. Mas tem que dar tempo. Ok, então pera, pô. Vou me na bem. Mano, não fica. Tenho que bajo, se não conseguir papel com o Vicente. Bom, até logo, manecas. Até logo. Há uma coisa que não encontro direito e não é que eu confio nele que isso é. Pera um momento. Boa tarde, tio. Boa tarde, sobrinho. Então, vim de uma pista. Da pista é bem lado. Então, lá tem um bagre. Como é que eu curio a voz? Eu curio em bende. Não conseguiram de outro trabalho. De bata cara cachote? Não, tio, não sei o chofer. Chofer? Então, eu tenho sorte. E como é que eu saio? Que lá me é barrado. Eu vim a mim. Canto ano na carga saco cachote e tudo. E tá pisar banancip. Independência bem bem, contente não toco nunca sequer que não fazia. Não cura mais a minha vida na muda. Mas para não contar o barrado, sacos ou caixotes ou aquilo um peso só que até pesa o quilo de tempo tudo. Você entende-me? Aquilo um peso só onde? Você fala se sente lá dentro? E cá está? Eu vim buscar ali nica tarde. Isso aí não caro. E era caro no ministro próprio. Que ali que está trabalhando? Sim, eu ouço com cumsa. A minha chofer camarada Vicente. Ah, como é o nome? Meu nome é Zé. Olá, Leibana. Que é o estudante? Sim, estou estudando ontem na ciclo. Fosse direito. A mim para para Bianca me se vai contigo. Gosto agora de arrepender. Onde é que está trabalhando antes de vir para? Eu trabalhei na Porto uns tempos. Na Porto? E eu contando, o conseguinte que trabalha como observador na barco de pesca. Infelizmente, tenho que acontecer. Para bem trabalhar há pouco tempo. Mas se para onde é o camarão, não pode dar um jeito para bem ter um tio que trabalha lá. Que aquilo? A mim se me camarão está pedindo Vicente. Aí está arranjando quantidade com isto. Desculpa, não disse que uma boa amiga era camarada Vicente. Bom, se Vicente fica em mim, eu estou a falar ali ontem esteve. Eu não consigo ver o nome. Não bata da volta na marginal enquanto não pera no bocal. Sim. Aí, abo. Bimba, sou um aviso com uma camarada Vicente em Caralhoia. E telefona com uma pomba buscando o governo ministro. Obrigado, parecar. Uma fica ali agora? Não fica sem repulso. Uma pera na alguém? Jubi, que lhe é que nem de conta do patrão quanto mais de bom. Miste, mas não sou um do buleia. Se uma nova camarada Vicente, pura aproveita. Fica com o buleia. E ainda peta fazer bem a saúde. Não era caro, pude bem. Qualquer maneira, foi um gesto simpático do parte. Mas a boleta fica para a próxima. Botura, ora com este. Conta um sonho, acaba. Nem se camarada Vicente, que se vê. Ah, posso com o sonho, pensei na batangana, para o patrão. Boa noite ainda, até logo. Mana! Vai chamar a mana e faça um favor. Mana! Nha! Pinco de. Mas não é que se mandaram o livro. O tempo de vós, como é que se casa? É a comanda nota e se cabas, devia usar o costume nota. Mas não, de nota não está de um milhão. Mas de dia, não está de um milhão. A vir até a conta que rapaz, mas nem de criar o casamento. Zé, o nome? Ah, não. Dá-me um favor. Thank you.
ya ba gi day di boss a boss ma wona falal ba gi no sinal na casa se ka ba dis ki sil ah no kana borbon si bo je garafa le o mi di bir bibi na casa ku si min jer Mueda, mingero ki ba fere sobra toroko irakada. Poku so mi katene di dalberi ba pista. Mingero tata makito roki ba ikel fere. Sumo muere ke tengo, sunga sibu makina pasi. Ele ela ku fos. Mingero di biri sana se casa 6 ora isin de luz na se casa. Tikaka ba. Maome tambi. Di biri sana se casa na kilora. Quando? Pai governa se casa. Cabas cabin complet. Mande aqui essa guinça aí. Mas que é que eu não que falta na cabas? E não falta um cusa. Mas que é que você pede cabas? Que é que não falta? Ali que é que não falta? Esse que? Esse. Esse. E para o homem sair de noite, a cá te ensino a sair na casa. Aqui te ensino a sair na casa. Isso é canhota! Cabo de anão casamento em minha filha. Cabo um homem nem pode eu bater respeito. Udane bu bunje tabis ka ban perma. Ala ku tabis ka. Ala ku ka bastane. Ka bra nan ka sa nte nya fiji. Ke o fiji na jinte te yaka ba ba jinte to la ne wona da na ka sa men. Ba le o fiji ne ka bu won ne. Yo bi ndire ta metere ko ko doje. Vai, vamos começar.